Bom dia, galera. Bom dia. Hoje é dia 23. Oh, 24, nós em 3. 24 de março, né? 24 de março de 2024. Saindo aqui do posto Rede Mais, aqui Cabra, município de Cabrobró, Pernambuco. Mas tá mais perto pra Salgueiro, né? Mas é Cabrobró. Pessoal, aqui é um dos maiores postos do Nordeste, viu? Porque o pessoal saiu cedo. Eu tenho o dia todo, não saí cedo não. Agora são 8:30 da manhã. Galera, aqui tem mercado, tem padaria, tem academia, tudo liberado aí pro motorista. Borracharia, acessório, tudo aqui, postão completo, viu? Vaga de estacionamento aqui, cabe caminhão. Tô comendo aqui um pãozinho com um presunto no na sanduicheira, né? Feito na sanduicheira. Como eu tenho um inversor, pãozinho quente da hora. Fui só na padaria ali, comprei, já passei na sanduicheira. Olha o motorzão. Estacionamento é grátis, banheiro é de graça, academia completa com esteira, todo equipamento de uma academia profissional mesmo, é de graça. A única obrigação que nós temos, pessoal, é zelar, né? É cuidar, zelar, respeitar, abastecer. Não abasteci porque eu já vim com o tanque cheio, eu enchi lá em Barro, né?
colocar aí 50 litros, 100 litros, né? Dois baldes de Arla para quem usa Arla, já ajuda muito. E aqui é o famoso Vila Bela. Esse aqui é mais conhecido já da galera do trecho. Barraca das uvas, né? Uva, melancia, manga. Aí zona 116, aqui tem movimento, pessoal. Aqui tem movimento, meu amigo. Galera que roda São Paulo, Nordeste, Rio, Bahia, né? Aqui tem movimento. Você começa em Fortaleza, meu amigo. O trânsito é. Depois dá uma espalhada, uma dividida, né? As rodas do caminhão aqui. Aí vai afunilando, como é que se diz? Vai aumentando o movimento. Conforme você vai andando, né? Eu já saí aqui de Jucais. Pessoal que vem do Gês. Alguns vêm por aqui, outros vêm por. Vai por Oricuri, né? Entra pra sair em Petrolina. Aí quando chega em Feira de Santana, que junta quem vem de Recife, junta quem vem da Paraíba, vem da Alagoas, vem de todo canto, se junta Maurício, junta em Feira, aí lá o negócio pega. Aí o trânsito aumenta com força.
pra São Paulo não é uma viagem tranquila, né? Só que nós vamos pra Petrolina. Nós vamos descarregar em Petrolina, segunda-feira amanhã, no caso, já é domingo. Se a gente não arrumar nada em Petrolina, né? Aí tem que ir pra Campo Formoso, na Bahia. Dá uns cento e poucos quilômetros lá. Aí lá eu carrego um cimento. Pra qualquer lado que tiver aí. De preferência, vou ver se eu carrego pra Picos. Levar vocês até Cabrobró. Se eu revisar a caixa de marcha, eu vou levar vocês ali em São Paulo qualquer dia. Aquele frete que eu carreguei lá em Recife, a transportadora, ela é de São Paulo. E aí eu falei com eles se eu carregasse para São Paulo, se eles tinham uma carguinha para me voltar. Falou que tem aí pra Recife, né? Tem sempre pra Recife, tem. E pronto, tá em Recife, tá certinho, tá em casa. Cobri três pneus. Um tá aqui, é quatro pneus no caso, né? Mas um já tá aqui. Eu cobri primeiro. Mandei cobrir o pareia dele que tava rodando, saiu agora.
mandei cobrir dois que tava na tração. Aí coloquei tudo 4-0 na tração. Tá muito ruim de pneu não, dá pra nós trabalhar. Tivesse o ar condicionado, ó, quando fecha o vidro. Quando fecha o vidro, meu amigo, é um silêncio. Pretendo colocar o ar condicionado elétrico, porque no 113 foi colocar três vezes o ar condicionado. As três vezes já dava pra mim ter comprado um ar condicionado elétrico do melhor que tem. Aí eu quero duas baterias extra, né? Pra mim não me incomodar com bateria. Enganado, é esse mesmo material aqui que sai para São Paulo. De Jucais ali, carguinha leve. Leve não, baixa. Tô com 32 toneladas, peso balança, né? Ultrapassagens muito perigosas. Depois eu fui conferir os vídeos, pra mim que ficou bom demais. Ficou assim, meio alto, né? Que eu falei alto, acostumei com a câmera muito longe. E tava falando alto demais.
sinalzão desse, meu amigo. Aqui o cabo faz média, viu? Ele tá acelerando não, galera. Aqui ele tá indo só na... Falar que nem um povo mais... Entendido. Tá indo só na inércia. Pra não falar banguela. Só que tá engatada a marcha, não é banguela... Solto 100% não. Hoje eu vou passar ali em Lagoa Grande. Tem um colega meu lá que tem umas tampas. Tem as tampas de cima, né? E hoje eu vou passar lá pra dar uma olhada. Aproximando do trevo do Ibó. Direita, Belém de São Francisco, Recife, direto Salvador. No caso à esquerda, né? Belém de São Francisco. Vou pegar a direita, Petrolina. Polícia Rodoviária Federal. Cabrobró.
10, Petrolina 143, se eu não me engano. Depois a direita. Bora, galera, cuida, cabra bro. Lombada em cima da outra.
beleza, galera? Tô registrado aí nessa passagem aí por Cabrobró. Fiquei em silêncio, só deixando vocês escutar o barulho aí. Valeu, galera. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu.